Fala, torcedor rubro-negro. Já se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo o que acontece no Furacão. O Atlético vive um grande momento sob o comando do técnico Paulo Turra na temporada de 2023. Na noite da última terça-feira, 18, o Furacão provou sua força ao vencer o Atlético Mineiro, na Arena da Baixada, pelo placar de 2-1, em jogo válido pela segunda rodada da fase de grupos da Copa Libertadores da América de 2023. De olho na sequência da temporada, o elenco está fechado e um jogador, que poderia voltar de empréstimo e compor o grupo profissional, não será utilizado por Paulo Turra. De acordo com informação da Rádio Bari do site Globo Esporte, o Atlético aceitou negociar o atacante Vinícius Mingotti com o Bahia. O jogador, de 23 anos, estava emprestado ao Operário durante o Campeonato Paranaense e acumulou bons números. Até o momento, Mingotti soma 13 atuações na temporada de 2023, com 7 gols marcados e 4 assistências. O atacante não poderá disputar a Copa do Brasil pelo seu novo clube, visto que já atuou no torneio. A nova saída de Mingotti do Atlético será por empréstimo, com valor do passe fixado para a compra após o término do vínculo inicial. O jogador, antes de acertar com os dois clubes neste ano, já estava sem espaço no Atlético, acumulando empréstimos a Tombense, na Série B, e Mirassol, ajudando a equipe paulista a subir da Série C. Com contrato até abril de 2025 no Atlético, ele soma 32 partidas pelo clube, com 3 gols marcados como profissional. Nas categorias de base, Mingotti chegou a passar por Novorizontino e São Paulo até ser promovido, de forma definitiva, ao grupo principal do Furacão, no ano de 2020. Agora quero saber de você a sua opinião. Me fala nos comentários e inscreva-se no canal para não perder nada.